vivo. Ok, vamos lá. Senhoras e senhores, sejam todos muito bem-vindos à série 365. Meu nome é Roberto Della Costa, eu estou em uma série de 365 vídeos, onde eu conto a história do Circo Della Costa e empreendimentos desde a sua fundação no norte da China, no ano de 2010, onde eu e Viviane Gomes criamos um circo com a proposta de sustentabilidade. Falo também sobre o que nós fizemos no ano de 2020, o que nós fizemos no ano... Não, o que nós estamos fazendo no ano de 2021. Título do vídeo de hoje, 41º vídeo, nosso escritório. Vamos lá, nosso escritório. Nosso escritório. Deixa eu baixar um pouquinho aqui. Gente, eu vou falar baixo, minha esposa está dormindo, já são mais de meia-noite. Já são 41 vídeos gravados e produzidos em live, ao vivo, para vocês. Que assistem pelo YouTube, pelo Instagram e aqui pelo Facebook, é uma live. Vamos lá, nosso escritório. Antes que eu me esqueça, no próximo dia 6, que cai num sábado, teremos a nossa segunda aula no Shopping Itaboraí Plaza. Uma aula de formação circense para você que mora em Itaboraí, Niterói, São Gonçalo, Tanguá, Rio Bonito. Preferencialmente alunos oriundos de Itaboraí, que tenham entre 17 e 30 anos de idade, e que queiram trabalhar em uma empresa circense e viajar com um circo. A aula será às 3 horas da tarde e ela é gratuita. Vamos então agora ao título do vídeo. Nosso escritório. Nos perguntaram onde fica o nosso escritório. Nesse exato momento eu gravo aqui, estou gravando na sala da minha casa. Então aparece sempre esse fundo aqui, é um azul turquesa, essa tinta Viviane produziu, com massa corrida e aquele um produto chamado xadrez. É uma tinta que você mesmo pode produzir na sua casa. Se você for comprar uma tinta famosa, no mínimo você vai pagar cerca de uns 150 reais. Uma tinta famosa, uma tinta boa, no mínimo. Então, se você produzir, como Viviane produziu, essa tinta aqui atrás, nós gastamos menos de 60 reais para ter uma tinta produzida. Então, vamos lá. Aqui não é o nosso escritório, aqui é a sala da nossa casa. Então, na sala da nossa casa, eu gravo e faço essa live. O nosso escritório... Formalmente, o nosso escritório fica no município do Rio de Janeiro. Nós temos um escritório que a nossa empresa aluga, um endereço fiscal, e dessa forma permite que a empresa Circo Della Costa Empreendimentos pague imposto ao município do Rio de Janeiro e que possa se beneficiar das leis de incentivo desse município. Então, a nossa empresa está situada no município do Rio de Janeiro, com um endereço fiscal, temos um escritório, um co-work, onde nós só pagamos a locação, o espaço físico, quando é utilizado o espaço físico. Nós só pagamos para receber uma correspondência quando essa correspondência
de algum contratante chega até o nosso escritório. E quando nós temos interesse em receber essa correspondência. Então, a nossa empresa formalmente está no município do Rio de Janeiro, mas na prática eu utilizo essa sala como escritório, utilizo esse celular que está gravando agora essa live, basicamente é ele que eu utilizo para fazer serviço de escritório. O computador que está aqui na minha frente, ele está em cima de uma mesa, dentro de uma sala, no município de Itaboraí. E quando eu tenho interesse em locomover esse escritório, nós utilizamos o nosso motor casa, que fica em uma Kombi transformada, que se chama motorhome. Mas no documento é apresentado motor casa. Motorhome é em inglês, mas no Brasil se chama motor casa. É uma casa com motor. A nossa Kombi, ela, na verdade, não é nem mais Kombi. Se for olhar no documento, não aparece o nome Kombi. Quando você transforma em motor casa, ela deixa de ser uma Kombi, ela passa a ser um motor casa e é esse o nome que aparece. Então, nesse nosso automóvel casa, fica o nosso escritório. Então, esse nosso escritório, hoje, ele está em Itaboraí. Ele já esteve em Porto Seguro, ele já esteve em Itacaré, ele já esteve em Vitória, no Espírito Santo, São Mateus, já esteve em Campos dos Goitacazes, em Itaguaí, também Mangaratiba. Eu acredito que esse nosso escritório estará em outros estados em breve. Eu acredito muito nisso. Então, o nosso escritório, ele basicamente é uma Kombi, não é? Vamos lá, para simplificar. Então, você pode muito bem ter o seu endereço fiscal em São Paulo, na capital de São Paulo, alugando uma sala comercial, pagando a mensalidade de uma sala comercial ou anual. Esse ano, que nós optamos? Como nós estamos diante de uma pandemia, que 2020 foi avassaladora, 2021 ela continua aí, nós não sabemos quando isso vai passar, então nós optamos em quitar todo o custo do nosso escritório anual. Então, dessa forma, nós podemos ter uma previsibilidade de gastos. É muito melhor para a gestão da nossa empresa. Porque a atividade circense, ela é muito esporádica. Então, nós podemos ter eventos em shoppings, eventos em empresas, prefeituras, eventos particulares, como também podemos não ter esses eventos. Então, optamos por pagar todas as mensalidades do ano de 2021, seja do nosso escritório, como também do nosso contador. Então, nós não teremos um custo de contabilidade, quer dizer, já pagamos, não teremos uma preocupação, um compromisso de arcar com o custo da contabilidade e do custo do nosso escritório, porque esses custos já foram arcados. O nosso escritório falta pagar o segundo semestre, que a gente paga agora nesse mês agora de fevereiro. Então, teremos todas as contas quitadas. E dessa forma, nós conseguimos nos planejar melhor e focar no que a gente faz de melhor, que são projetos. Esse é o nosso foco. Ok? Então, sobre o nosso escritório é... O nosso escritório, formalmente, o nosso endereço fiscal, fica no município do Rio de Janeiro, no centro do Rio de Janeiro, em um co-work. Você que tem uma empresa e tem interesse em reduzir gastos da sua empresa, co-work é a melhor opção. Eu não enxergo uma outra opção. Se você é microempreendedor individual, você tem o seu endereço da sua casa e você pode ter a sua empresa registrada na sua casa.
Até uma microempresa, você também pode registrar essa microempresa. Ai, a boca! Desculpa, eu tô com sono. Sou mais de meia-noite, vou dormir daqui a pouco. Você também pode registrar a sua microempresa na sua casa. Como nós não moramos no município do Rio de Janeiro e temos apenas um escritório no Rio de Janeiro, com um sistema de co-work, nós temos que pagar a locação desse escritório. Se a gente comprar um apartamento, um escritório, por menor que seja, no Rio de Janeiro, aí não teremos mais o custo de locação desse escritório, e sim o custo do IPTU, o custo dos impostos dessa residência. Se for interessante para a empresa arcar com esses custos, sim, a gente prossegue e compra esse terreno, esse escritório, essa casa. Se não for interessante, nós iremos prosseguir com o co-work. Em média, um co-work, vocês vão pagar uma faixa de R$250 mensais para manter o seu escritório ativo e poder ter uma empresa no município que você tem interesse. Hoje estamos no Rio de Janeiro, mas futuramente podemos ir para São Paulo ou podemos ir para o Paraná. Digamos que a nossa empresa vá para São Paulo, nós iremos nos beneficiar das mesmas leis de incentivo à cultura que os teatros, os circos, as produtoras musicais se beneficiam do município de São Paulo ou de um outro município no estado de São Paulo, desde que a nossa empresa seja registrada em algum co-work em São Paulo, da mesma forma que ela é registrada aqui no Rio de Janeiro em um co-work. Co-work é o melhor, não melhor, dentro de um processo de downsize. Downsize é quando você reduz todos os gastos da sua empresa por uma estratégia. Quando você tem uma estratégia de crescimento, você pode reduzir todos os gastos da sua empresa e fazendo esse downsize, que é uma técnica aplicada. Você reduz a sua equipe, reduz os gastos da empresa. Uma dessas reduções é você ter um co-work. Quem tem e-commerce não precisa de um escritório, sim de um depósito. Você consegue usar a sua casa como depósito no início da sua empresa, alugar um endereço fiscal para recebimento de correspondências e para se beneficiar de algumas leis, se for de interesse da sua empresa, ou de posicionamento de mercado. Se você quiser mostrar que a sua empresa é uma empresa do centro do Paraná ou do centro de Minas Gerais, aí você aluga um co-work em Minas Gerais. E a sua empresa realmente será uma empresa de Minas Gerais. Por mais que o seu depósito fique em Pernambuco, mas a sua empresa é de Minas Gerais. Então assim, o nosso escritório fica no Rio de Janeiro, nosso endereço fiscal, mas o nosso escritório ali, na prática, fica dentro de um motor casa, tá ok? E assim a gente consegue ter mobilidade, acho que tem uma formiguinha aqui me mordendo, a gente consegue ter mobilidade no nosso escritório, poder passear com a Kombi, que tem um frigobar, tomar um suco, água, cerveja para quem gosta, ir numa praia, numa cachoeira e ter o nosso escritório próximo da gente, com energia solar e internet 4G, que é o que nós temos. Que acredito que você também tenha essa internet ou até melhor. Tá bom, gente? Então, o nosso escritório não é aqui, onde vocês estão visualizando essa parede. Nosso escritório fica no Rio de Janeiro, e formalmente e dentro de uma Kombi que permite a nossa locomoção. Tá bom? Grande abraço para vocês. Vou finalizar esse vídeo do 41º vídeo da série 365. Um grande abraço, meu nome é Roberto Della Costa, a gente se vê no próximo vídeo. Vou fechar esse vídeo.